Bem, pessoal, hoje eu vou dar uma dica aqui sobre o tensor, ou seja, o esticador, né, da corrente do motor Zetec Rocan. Essa pecinha aqui, ó, tensor. Esse tensionador, ele estica a corrente e ele, quando ele tá novo, ele funciona perfeitamente. Agora vai ficando velho, ele vai causando barulho no motor. Na hora que você liga, ou às vezes você deixa o carro parado aí 4, 5 horas. Ele tem 2 furos aqui, ó. Esse furozinho aí, ele enche de óleo. E o óleo ajuda a dar pressão para tensionar, empurrar a corrente. Quando ele estraga, ele tem um retentor aqui, o óleo vaza. No óleo vazando, dá pouca pressão, você liga e dá aquele barulhão no motor. Quando ele está estragado, sempre dá um barulho de manhã. Ou às vezes, quando você deixa o carro parado algumas horas, ele faz esse barulho também. Esse tensionador é para esticar a corrente é essa que passa aí por dentro aí, ó. E corrente é essa que passa aí por dentro. Aqui dá para ver a ponta dele lá, ó. Essa aí a corrente ele pega lá. Eu vou para fazer essa manutenção, você vai precisar de uma chave 27. Se você tiver um soquete como esse aqui, é melhor. Mas caso você não tenha, você pode usar uma chave de boca, a estria 27, a de boca seria mais recomendável. Mas o bom mesmo é se você tiver um soquete desse aqui. Eu não vou usar a catraca porque tem que fazer força. Esse tensionador, ele vai aqui atrás, ó. Esse aqui é ele, ó. Ele pega na corrente ali, o que ele estica a corrente. Esses carros não tem correia dentária. E a corrente, ela faz o trabalho da correia dentária. Opa, saiu, já afrouxou. Essa peça é uma peça que ela leva na faixa de uns 4 kg de torque. Não precisa de muita aperto. Tá vendo? Ela está aqui. Ela pega lá dentro. Eu vou rodar ela aqui, ó. Aquela ponta branca lá é dela, ó. Ela mexendo, ó. Ela estica a corrente. E quando ela estraga, ela não tensiona direito a corrente. Aí sempre quando você vai ligar de manhã, dá esse problema, esse barulho. O motor, deixa eu tirar esse aqui, é só apertar esse suporte aqui. Você pode tirar ele também, aqui. Aperta aqui, puxa para trás. Eu removi o primeiro cabo de vela também. Algumas pessoas removem essa vareta de óleo. Mas no caso do Fiesta aqui não precisou não, a chave pegou lá, porque alguns carros, esse suporte da vareta do óleo atrapalha a pessoa pôr a chave aqui. Mas no caso do Fiesta, esse aqui é um Fiesta, né, motor Zetec Rocan, e não precisou. Eu tô tirando ele, o tensionador. Ele é fácil fazer a manutenção. E você pode comprar isso, você mesmo pode trocar. Se o carro estiver fazendo barulho aí de manhã, você mesmo pode trocar ele. Já tirei. Ele tá estragado aqui, ó. Tá estourado. Fácil de apertar. Esse aqui é o velho. Ele aperta, você aperta ele até com o dedo quando ele tá estragado, ó. Não tem pressão. O retentor dele está estragado, o óleo sai. Aí você vai ligar o carro e ele faz aquele barulhão. Você pensa que o seu carro está com algum outro problema no motor, mas às vezes é só isso aí. Esse aqui é o novo.
O velho que eu tirei agora tá ali. Eu não consigo apertar. Não consigo apertar. Esse tensionador, ele vai aqui, ó, no rumo da vareta de óleo, atrás aqui do local que coloca óleo no motor. Eu tô filmando aqui com a mão só. Eu vou, se precisar, eu vou dar um pause no vídeo para colocar ele, mas vou fazer de tudo para não dar pausa. Como ele tá novo, ele é mais pesado para colocar. E pegar uma chave de fenda aqui. Vou chegar a paleta no lugar. Cheguei. Eu tive que dar um pause para me chegar a paleta que ele pega nela ali para dentro, fazer uma forcinha nela com a chave de fenda. Quando você for colocar, se estiver pesando um pouco, aí você pega essa chave de fenda, vai lá na paleta e aperta a paleta para dentro assim, ó, que aí ele encaixa fácil. Não precisa apertar demais. Pode apertar ela para dentro um pouco para cá, que não tem problema nenhum. Aí ele encaixa fácil. Eu tive que dar um pause para soltar o celular, mas ele já encaixou lá. Tá encaixando no local dele. Local perfeito. Levando aí com a mão. Lembrando que na hora de colocar é bom você colocar com a mão, para você não prejudicar a rosca. E você começar a entrar dorobada aí, você colocar a chave, forçar com chave, aí você pode estragar a rosca. Eu vou levando aí com a mão, tinha posto a lanterna aqui, porque o local aqui tá bem escuro. Ajuda a clarear, ela caiu, não tem problema, ela também não estava ajudando em nada. Está colocado no local. Coloquei com a mão até no final. Agora eu vou usar a chave. A chave, vou apertar, né? Dar um aperto final. Aí já tá, apertei quase na mão. Aqui tá bom. Gostou? Deu um apertozinho. Tá ótimo. Aí, fica a dica aí. Espero ter ajudado, né? Alguma coisa. Fica a dica aí. Agora é só colocar o cabo de vela, o primeiro cabo aí que eu tirei. Colocar o sensorzinho, né, no lugar. Tampar. Normalmente a primeira batida que você der no motor vai fazer o barulho porque o tensionador tá vazio, não tá cheio de óleo. Mas rapidinho ele enche de novo, aí acaba o problema. Então se você tá com barulho no motor, motor Zetec Rocan, provavelmente pode ser esse tensionador. Fica a dica. Obrigado por assistir meu vídeo.